Domingo, dia do Senhor. Juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, misericórdia das minhas carências. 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 Terceiro mistério. Jesus, misericórdia da minha família. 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 Quarto mistério. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. E o quinto mistério, obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.